Odeio todos vocês. É isso. Sim, desisti do YouTube. Não vai ter mais vídeo. Não contem com vídeos novos. Mano, tô pensando agora, velho, em desaparecer. Nunca mais posto vídeo, mano. Ser pobre, mano, é um desafio que eu enfrento até hoje, velho. Tamo aí lutando. Sim, eu moro com o Enigma, o Daru e o Xing, mano. Kleberiano. Kleberton Salles. Matheus dos Santos Rios. Mano, eu já pensei em fazer essa batalha, inclusive comecei a fazer, tá ligado? Só que o humilhou o duelista, ele pediu pra eu não postar. Irmão, e minha saúde mental fica onde? Arrombado, desgraçado. Mano, vocês perguntaram só do Xing, mas eu vou falar na real, tá ligado? Tipo, o Xing e o Duelista, por exemplo. O Xing eu conheço há. Mano, 4 a 5 anos, tá ligado? Nessa faixa, 4 a 5 anos. O Duelista eu conheço há 6 anos, mano. Papo de 6 anos. Vai se fuder, moleque. Me chama, porque eu sou.